O time começa mais uma temporada e a pergunta que não quer calar: como é que eles vão se sair no campeonato? Por enquanto, o clima é de grande expectativa, tanto para a torcida quanto para os jogadores. É hora de conhecer as novas contratações e ver a bola rolando depois deste tempo de espera e de tantas especulações. Depois, dependendo do desempenho da equipe, as cobranças ou os aplausos vão voltar com tudo. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Sonhos e esperanças renovados para times e torcidas. Vai começar mais um campeonato de futebol. Vai ser um campeonato de alto nível, todo mundo sabe. Com grandes jogos, grandes craques, novos nomes surgindo, viradas improváveis, grandes emoções, grandes polêmicas, debates, enfim, tudo aquilo que faz do futebol, tudo aquilo que a gente ama. O árbitro apita e começa a partida. Partiu para frente pela ponta esquerda. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. A metida de bola para frente. A defesa foi muito bem. Não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Abriu o jogo na frente. Enganou a defesa. Lá vem a bomba. Gol! Todos já sabiam que era perigoso. E acabou acontecendo. Não sei se é um problema tático, técnico, físico, de rotação, de orientação espacial, de não sei o quê. Só sempre deixar o cara livre para fazer o gol. Eu acho que é aquela hora que o cara tem que fazer um late quit e é melhor deixar de jogar. E do jeito que tá, vai ter mais demais. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aqueci a garganta. Passe pra frente. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Inverteu o lado da jogada. Arrancou pela direita. Ele trata a bola com muito carinho. Arremesso lateral. Foi bem ali na defesa. Saiu a bola. Jogou para a área. Bateu! Para fora! O time retoma a posse de bola rapidinho. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? A Milton, é básica. Jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para tomar de frente. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Decidiu jogar pela ponta. Belo drible, enganou a marcação.
A batida! Gol! Estava no lugar certo, na hora certa. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. O jogo vai ficar ainda mais emocionante depois desse empate. Metade do primeiro tempo e ninguém é de ninguém. Lançamento longo para o ataque. Chegou bem, recuperou a bola. E o time parte em contra-ataque. A metida de bola. Metida de bola ali para o companheiro. Chegou e cortou. Olha o lançamento. Lá vem eles de novo. Mandou a bola para o ataque. Williams. Meteu um bico nela lá para frente. Bola enfiada entre a marcação. É lateral. Mascherano. A falta está marcada. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Ele se preparou e agora vai mandar o chute. Tá longe, tá, mas esse cara tem crédito. Vai sair a bomba, atenção! Uma bola de longe com muito veneno e levou muito perigo pro goleiro. Ele mandou a bola pra frente. Recebeu a bola. Tentou o passe. Lá a batida. Que linda metida de bola. Que grande oportunidade. O jogador entrou na corrida na hora certa, recebeu um belo passe e só errou na hora de concluir a jogada. Imagina só se ele fura essa bola. Procurou alguém ali na frente. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Chegou na marcação e recuperou a bola. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Mauro, foi um jogo bastante movimentado até agora. O placar de 1-1 foi justo, mas também seria justo se um dos times estivesse em vantagem. Tomara que as equipes mantenham o bom futebol no segundo tempo. Apita o árbitro, começou o segundo tempo. Lorian dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. Meteu o bico lá para frente. Lançamento por entre a defesa. Cruzou. Me pareceu falta ali, hein? O juiz marcou.
Williams. Meteu o bico nela, o goleiro. Abriu ali pela direita. Vai tentar chegar da linha de fundo. Vem a batida! A posição é boa. Meteu a bola para frente. Fez o lançamento para frente. E eles ligaram o contra-ataque. Tá protegendo bem a bola na subida ao ataque. Abriu o jogo pela ponta. Opa, que beleza! Opa, que presente pro adversário! O time tem a posse de bola ali na intermediária, mas nada de atacar. Chutão pra frente. Bateu pra frente. Metida de bola ali pro companheiro. Passe pra frente. Essa bola é boa. Chegou pra isolar a bola, que tava passeando ali pela defesa. Está armado o contra-ataque. Mandou a bola pro ataque. Preparou. Passamos aí pela marca dos 30 minutos do segundo tempo. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. O técnico muda duas vezes para dar uma chacoalhada no time. Tem horas já que você não pode mudar o time inteiro, você mexe aí dois caras. É o que ele fez, eu acho que fez bem. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem saber ainda menos, estão perdendo muita chance de gol. Olha o chute! Gol! E eles recuperam a liderança! Gol com muito estilo, golaço! Tinha até o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do time, qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jogo. E o time passa a comandar o placar. Não dá para relaxar depois de passar na frente. O placar ainda é apertado. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Deixou para trás a defesa. Bola enfiada pelo meio da defesa. Lá vem ela por cima.
O Lorient colocou o sangue novo em campo. E a torcida grita o nome dele, hein? É justo depois do que ele fez em campo hoje. Chutou! Essa era para liquidar a partida de vez. Que bela defesa do goleiro para manter o time na disputa. Despachou lá para frente. Preferiu recuar em vez de avançar. O Lorient está conquistando um belo resultado. A metida de bola para frente. A metida de bola ali para o companheiro. Jogou na frente para ver o que dá. Vem o passe. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento. A batida! Outra lição de contra a bola. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Piper, gente nova entrando em campo. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Agora é ter calma e garantir o resultado. Olha, parece que tudo acabou, mas eu vou tentar. Não sei o que falar. Acabou o jogo. É um campeonato muito longo, o começo de vitória é sempre importante. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betti. Ainda é cedo para falar de favoritismo, mas um início 100% não tem o que reclamar. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos, e eu vou até o banheiro. Já volto.